mergulhar nas profundezas do teu amor e conhecer os segredos do teu coração. Vou mergulhar nas profundezas do teu amor e conhecer os segredos do teu coração. Eu não quero sair daqui. Não me deixe sair daqui. Eu não quero sair daqui. Não me deixe sair daqui. Posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Oh, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Oh, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Oh, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Nas profundezas do teu amor e conhecer os segredos do teu coração. Vou mergulhar nas profundezas do teu amor e conhecer os segredos teu coração. Eu não quero sair daqui. Não me deixe sair daqui. Gente, eu tirei o negócio do cabelo, achei que tava filmando e não tava. Mas olha aqui como ficou. Viu? Sem Babyliss, sem nada. Ó, não tava úmido o cabelo, não usei secador pra ativar, só o olhinho e enrolei. Lindo, né? Testem aí e me falem o que vocês acharam. Derrubou a bola ali, né? Não, aqui, aqui tá sujo, aí eu fui fazer assim. Mas deu minha bola. Vai chutar essa bola lá na rua, vai. 8:30 dentro de casa. A senhora tá me gravando? Tô. Oxi. Todo suado, ó. Novidade, só vi fedido. Ai. Cansado, hein? Cansado de quê, Danilo? Ah, de ficadinho jogando bola. Tá, então vai jogar bola lá na rua, anda logo. Tá bom. Bom, gente, já é o outro dia. É, eu tô vestida assim porque de manhã eu fui fazer um publi. Aí agora eu botei isso aqui porque eu vou num evento de influenciadora. Mas ainda tá cedo. Eu vou fazer agora um guacamole pra fazer um sanduíche. E vou fazer também um doce inspirado no mil folhas da Flame. Inspirado, tá? Eu não vou usar morango, eu vou usar amora, porque meu morango tá congelado. E eu tô com bastante amora no pé. Então, eu vou fazer inspirado ali. Entendeu? Aí aqui eu vou fazer o vinagrete pra pôr no guacamole. Aí eu ponho... Gente, vocês vão ver, fica muito maravilhoso, tá? Tô colocando aqui de olho mesmo, cebola.
vou colocar tomate. Eu amo cozinhar, principalmente para quem eu amo, sabe? Para estar ali pegando as amoras, aí tem que fazer geleia de amora. E tem que fazer também um creminho à base de baunilha, que é aquele creminho básico de confeiteiro, sabe? Eu queria que esse tomate estivesse mais madurinho, mas é o que tinha aqui na minha geladeira já, então vai pro mesmo. Acho até que eu fiz demais. A minha linguagem do amor é tempo de qualidade e palavras de afirmação. Mas eu gosto de cozinhar para as pessoas, para demonstrar afeto. Isso é atos de serviço, não é? Eu vou botar um alho. Geralmente eu acho que não vai alho no guacamole, mas eu gosto de pôr. Então, vou colocar um alhinho. Um alho, um dente grande. Eu amo, amo, amo. Então, pimenta, cebola, alho, azeite, tomatinho, pimentão. Eu tô fazendo cachinho assim porque eu não quero usar fonte de calor no meu cabelo, sabe? Pra não estragar. Porque o loiro, ele danifica bastante. Eu vou pegar mais um tomate, porque tá muito feio. Gente, olha o pé de amora, tá carregado. Pega uma amora aí, mostra aí o tamanho da amora, filha. Dá trabalho, olha. Só te dou trabalho? Vou fazer sobremesa. Bom, aqui tem o abacate amassadinho. Aí eu vou colocar. É assim que eu faço, tá, gente? Suco de um limão. Olha, esse limão aqui tá com bastante cal. Suco de um limão. Cuidado pra não cair a sementinha, né? Uma pitadinha de sal. Pimenta calabresa. É assim que eu faço, tá? Lembrando que guacamole é apimentado. Azeite. Nada de óleo composto, tá, gente? Azeite mesmo, que é pra dar o sabor. Vou colocar aqui salsa desidratada, seu michorri, porque eu tô sem fresco. Mais molhinho de pimenta. E aí, o vinagrete. Eu gosto de colocar ele pedaçudo. Se você quiser colocar ele menos, assim, mais picadinho, eu gosto de colocar bem pedaçudo. E mistura. Ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Ouvi, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Ouvi, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor. Ouvi, posso ouvir as batidas do teu coração, ele bate de amor.
posso ouvir as batidas do teu coração. Ele bate de amor por mim. Posso ouvir as batidas do teu coração. Ele bate de amor. Fica assim, ó, a tortinha de guacamole, tá vendo? Com queijo. Delícias. Peneira aqui, ó, duas gemas. Tem que peneirar pra te perder a película dela e não ficar com sabor e cheiro de ovo. Peneira. Leite, vou colocar de olho mesmo. Açúcar, aí você coloca a gosto, né? Se você quer mais docinho, se você quer mais amargo. Essência de baunilha, eu gosto com bastante baunilha. E amido de milho, vou colocar duas colheres para esse tanto de leite que eu coloquei aqui de ouro. Tudo de ouro, gente, faça as coisas de ouro. Aí vou dissolver antes de levar isso aqui pro fogo. Aí é só levar o fogo até engrossar, pra ponto de bico. Ó, gente, o creme de confeiteiro como ficou. Tá vendo? Lindinho. Vou deixar ele aqui esfriando. Vou fazer uma ganache aqui. Acho que já ensinei vocês a fazerem ganache várias vezes. Eu só tinha esse chocolate, então vai esse aqui mesmo. É, queria mais, mas só tem esse e vai esse. Ah, não, eu acho que eu tenho um gotinho de chocolate. Esse aqui é meio amargo. Tem essas gotinhas aqui. É o leite. Aí de... Derreteu isso aqui no banho-maria, acrescentou uma caixinha de creme de leite, pronto, vira o ganache.